Cauã possui um iPhone 14 Pro preto de 256 GB. Eu Cauã tem o iPhone 14 Pro mais desejado do mercado. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro preto P1. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro de 256 GB com orgulho. Eu Cauã mereço e possuo meu iPhone 14 Pro dos sonhos. Eu Cauã tenho o iPhone mais avançado em minhas mãos. Eu Cauã sou o proprietário de um iPhone 14 Pro preto reluzente. Eu Cauã desfruto de meu iPhone 14 Pro de 256 GB diariamente. Eu Cauã possuo a tecnologia mais avançada da Apple. Eu Cauã tenho o iPhone 14 Pro que é minha marca registrada. Eu Cauã sou abençoado com meu iPhone 14 Pro perfeito. Eu Cauã carrego o poder do iPhone 14 Pro em minhas mãos. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que todos admiram. Eu Cauã tenho o iPhone 14 Pro preto mais bonito do mundo. Eu Cauã sou dono do iPhone 14 Pro de 256 GB dos meus sonhos. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que reflete meu sucesso. Eu Cauã tenho o iPhone mais cobiçado em meu bolso. Eu Cauã sou o proprietário de um iPhone 14 Pro preto elegante. Eu Cauã desfruto das funcionalidades do meu iPhone 14 Pro. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha extensão. Eu Cauã tenho o iPhone 14 Pro mais poderoso disponível. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro preto com confiança. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que me define. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto sedoso ao toque. Eu Cauã tenho 256 GB de pura potência em minhas mãos. Eu Cauã sou o proprietário do iPhone 14 Pro mais cobiçado. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como um troféu. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é meu orgulho. Eu Cauã tenho o iPhone 14 Pro preto que sempre sonhei. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de 256 GB Premium. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que impressiona a todos. Eu Cauã tenho o iPhone mais avançado da Apple. Eu Cauã sou o proprietário de um iPhone 14 Pro preto luxuoso. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro com extremo orgulho. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é meu companheiro fiel. Eu Cauã tenho o iPhone 14 Pro de 256 GB mais desejado. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que brilha. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto como a noite.
do iPhone 14 Pro mais cobiçado. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro com um troféu. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é meu orgulho. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto que sempre sonhei. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de 256 GB Premium. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que impressiona a todos. Eu Cauã tenho o iPhone mais avançado da Apple. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro preto luxuoso. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro com extremo orgulho. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é meu companheiro fiel. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro de 256 GB mais desejado. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que brilha. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto como a noite. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que todos invejam. Eu Cauã sou proprietário de 256 GB de pura tecnologia. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como minha joia. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é meu tesouro. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto mais elegante. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de qualidade superior. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha paixão. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro de 256 GB perfeito. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro preto magnífico. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como meu amuleto. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha identidade. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais sofisticado. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro preto espetacular. Eu Cauã possuo 256 GB de memória no meu iPhone 14 Pro. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que define luxo. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro extraordinário. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro preto com estilo. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é meu símbolo. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro de 256 GB mais incrível. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que é arte. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto como diamante. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que é meu poder. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro divino. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como minha coroa. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro de 256 GB supremo. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto mais desejável. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que é perfeição. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha força. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais revolucionário. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro preto único. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro de 256 GB com autoridade. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é meu destino. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que materializa meus sonhos. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro preto celestial. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha realização. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro de 256 GB mais poderoso. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro glorioso. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro preto como meu escudo. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha conquista. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais valioso do mundo. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de 256 GB excepcional. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto que é minha alma. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que representa meu sucesso. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro majestoso. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como meu centro. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro de 256 GB incomparável. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto mais prestigioso. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que é minha essência. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é meu universo. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais exclusivo disponível. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro preto fenomenal. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro de 256 GB com dignidade. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha inspiração. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que transcende expectativas. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro preto lendário. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha motivação. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro de 256 GB mais refinado. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro sublime. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro preto como minha bandeira. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha vitória. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais impressionante criado. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de 256 GB magnífico. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto que é minha glória. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que supera todos os outros. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro excepcional. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como minha espada. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro de 256 GB extraordinário. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto mais fabuloso. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que é minha energia. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha manifestação. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais tecnológico existente. Eu Cauã sou proprietário
iPhone 14 Pro preto como minha bandeira. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha vitória. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais impressionante criado. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de 256 GB magnífico. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto que é minha glória. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que supera todos os outros. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro excepcional. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como minha espada. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro de 256 GB extraordinário. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto mais fabuloso. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que é minha energia. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha manifestação. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais tecnológico existente. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro preto radiante. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro de 256 GB como minha luz. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha abundância. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que materializa prosperidade. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro preto brilhante. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha riqueza. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro de 256 GB mais valioso. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro resplandecente. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro preto como meu troféu. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha prosperidade. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais desejado da terra. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de 256 GB dourado. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto que é minha sorte. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que atrai abundância. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro milagroso. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como minha bênção. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro de 256 GB abençoado. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto mais poderoso. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que é minha magia. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que manifesta milagres. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais encantador criado. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro preto mágico. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro de 256 GB como meu carisma. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha felicidade. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que traz sorte infinita. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro preto encantado. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha alegria. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro de 256 GB mais sagrado. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro divino. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro preto como minha proteção. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha gratidão. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais abençoado disponível. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de 256 GB celestial. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto que é minha fé. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que conecta com o universo. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro transcendental. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como minha conexão divina. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro de 256 GB espiritual. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto mais elevado. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que é minha elevação. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha transformação. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais transformador existente. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro preto evolutivo. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro de 256 GB como minha revolução. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha revolução. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que revoluciona a minha vida. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro preto revolucionário. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha inovação. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro de 256 GB mais inovador. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro futurístico. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro preto como meu futuro. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha eternidade. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais eterno criado. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro de 256 GB infinito. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro preto que é minha infinitude. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que é minha completude. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro absoluto. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro como minha totalidade. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro de 256 GB perfeito. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro preto mais perfeito. Eu Cauã sou dono de um iPhone 14 Pro que é perfeição pura. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha perfeição. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro mais completo disponível. Eu Cauã sou proprietário de um iPhone 14 Pro preto completo. Eu Cauã carrego meu iPhone 14 Pro de 256 GB como minha completação. Eu Cauã possuo um iPhone 14 Pro que é minha realização total. Eu Cauã tenho um iPhone 14 Pro que realiza todos os sonhos. Eu
riqueza.